Você sabe um problema que muitas pessoas enfrentam e que eu vejo muito? E aí vai de profissional para profissional. Várias pessoas entendem sobre drywall, entendem sobre solução construtiva, sabem como vender e sabem construir. E fazem aquela venda super especial para o cliente, super convincente, com super segurança. Mas na hora de enviar um preço, chega e manda um WhatsApp. Ah, sua proposta custou 10 mil reais. Só isso. O que, que você acha? Se alguém fosse, fizesse uma super venda pra você e mandasse uma mensagem de WhatsApp, sobra custou 10 mil reais, você ia contratar ela? Você realmente ia sentir segurança no que ela ia fazer pra sua casa? Eu acho que não. E é isso que muitas pessoas têm. Por isso que é muito importante você aprender a descrever o serviço que você vai fazer, descrever os materiais que você vai utilizar. Fala certinho a quantidade que você está considerando e o local onde aquele serviço vai ser feito. Você tem que falar sobre o local, isso é muito importante. Mesmo que você não tenha um projeto, um desenho rebuscado, se você descrever bonitinho tudo que você está oferecendo, tudo que você está vendendo, você está oferecendo a ferramenta? Ou ele vai ter que te dar a ferramenta? Você está oferecendo frete? Ou ele vai ter que te dar o frete? Você vai precisar de andaime? Quem vai alugar o andaime? É você ou é ele? Então tudo isso tem que estar muito claro. Quando você manda aquela simples mensagem de WhatsApp, ah, seu serviço vai custar 10 mil reais, isso não fica. E aí vai toda essa credibilidade por água abaixo. Por isso que eu deixo essa dica. Se você quer fechar, não adianta só saber especificar, saber as vantagens, saber vender, executar. Na hora de apresentar a proposta, é muito importante a proposta ter a sua cara, ter a sua formalidade, ter a segurança que você passou para ele em todos os momentos.